Pax local ou Pax em nuvem? O Pax é um sistema que serve principalmente para o armazenamento de imagens médicas. Além disso, ele também facilita o acesso a exames e comunicação entre setores de hospitais e clínicas. Existem dois tipos de Pax, o local e o em nuvem. No modelo local, a empresa configura o seu próprio servidor em rede para o armazenamento dessas imagens. Para isso, é necessário adquirir o software e contratar profissionais responsáveis para gerenciar esse setor. Já no Pax em nuvem, o serviço é contratado de uma empresa que já possui software e pessoal qualificado para administração e suporte, eliminando custos e necessidade de alocar espaço físico. Além disso, nesse modelo, a clínica pode focar mais tempo na realização de exames, enquanto toda a complexidade técnica fica por conta do serviço em nuvem. Como pode-se notar, o sistema Pax em nuvem é repleto de benefícios. Nesse modelo, é possível integrar todas as informações de um paciente de forma fácil e rápida. A segurança também é garantida, já que todas as suas informações não ficam salvas apenas em um computador local, não correm risco de serem perdidas. Além disso, os pacientes conseguem ter acesso ao resultado dos exames através de um login e senha. Por fim, a clínica reduz custos e simplifica processos, uma vez que contrata um serviço estável e em constante atualização, como o da MedCloud. Saiba mais sobre as diferenças entre ambos os modelos de Pax através do link abaixo.